prova, seu menino. Tá? Não vai, não vai. Agora, não, hein, ó. Vem, caralho. Olha lá, olha lá. Bora, galerinha do YouTube. Tá faltando. Bora, caralho. É todo mundo com seguidor. Sem palavrão, porque se falar palavrão, tu vai ficar lá sozinho, hein? Vai. Cadê teu copo das crianças? Já foi, gente. Não foi. Não foi, porra. Mas não, vamos. Cadê o copo? Tá a brindar, caramba. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Feliz ano novo! Feliz ano novo! Aqui já foi. Feliz ano novo, galerinha do YouTube! Feliz ano novo! Santos! Cadê aquelas crianças pobres se fodem? Salvador, eles não avisaram no dia cedo. Quer ver quem vai se fuder? Diz aí! Vamos fazer o print aqui, todo mundo! Vai! Mandou, você terminou de perder, filho? Vem aqui, Gabriel, vem cá, vamos fazer o print, todo mundo! Tirar a foto do brinde. Vai. Peraí. Tá faltando alguém, Dani? Mais um. Uma champanhe, pai. Cadê a champanhe? É o meu. Vamos fazer o. O brinde. A galerinha do YouTube. Champanhe, galerinha. Dessa vez, puma. Linda do avô. Deixa meu copinho. Eu sou cachorro mesmo. Feliz ano novo, galerinha do YouTube! Mas eu tô fazendo ao vivo. E aí, galerinha? Matheus, você tem uma live? A live, galerinha! Vai, vendo toda essa vida. Feliz ano novo! Vai Santos! Foi um ano maravilhoso! Foi um ano maravilhoso, com muito dinheiro! Galerinha do YouTube! Eduardo! Oi! Tá cortando minha testa! Aê! Aê, galerinha! E aí, galerinha do YouTube? Cara, tu vai pisar na bola. E contar muitas coisas. Você e sua amiguinha, que é sua amiguinha, minha bolinha. Você é a nossa paixão. Catinha, com muita saúde. E a galerinha do YouTube, ó, todo mundo vai se apanhar. Coronavírus, papa puta que eu pariu! 2021, coronavírus. É o coronavírus, vai pra puta que pariu, caralho. Você tá gravando? Tô. Fala aí, Gabriel, fala aí, tô filmando. Fala aí, Gabriel, fala aí. Gabriel, fala aí, galerinha do YouTube. Feliz ano novo, vai. Feliz ano novo. Vai, chega de merda. Larga o som. Renascida! Feliz ano novo, feliz ano novo. Feliz ano novo. Feliz ano novo, tia. Saúde. E aí, amigão? E aí, feliz ano, tudo. Feliz ano, tudo. Feliz ano, galerinha do YouTube! Mas não fala palavrão, mas isso aí. E aí, Dani? E aí, galerinha do YouTube? De novo! Muita saúde, um trabalho! E aí, Wagner, tudo bem? Feliz ano novo! Feliz ano, amigão! Quase meu tamanho, hein? É?
três ou não, Lucão? Caralho, meu ouvido! Caralho, meu ouvido! Agora ele ficou surdo, mano! Caralho, meu ouvido! Caralho, meu ouvido! Cuidadão, feliz ano novo! Não! Tá meio erótico hoje, teu papai! Tá meio erótico! Tá bordão, tá meio feliz ano novo! Feliz novo, padrinho! Matheus, sem apertar, Matheus. Ih, caralho. Sem apertar. Vamos pra Disney, vamos pra Disney. Caralho, tu vai juntar R$2, a gente vai. Vamos pra Disney, vamos pra Disney. Ai. Tá machucando, tá machucando. Devagar, devagar. Feliz ano novo. E aí, galerinha? Cadê meu copinho? Lá na minha mãe. Vamos lá, Cássio, com você. Não leva nada. E a galerinha do YouTube? Tem aqui, ó, sem álcool pra ela. Leva aqui, ó. Olha o que eu vou tomar, galerinha. A cachaça. Dani, pega minha taça na mesa. Tá. Alguém tem que permitir. Ah, olha o bonitão aqui, fazendo merda. Aí, na boca! Muita viagem, vai jogar. Aí, toma, isso. Isso aí. Põe lá, tem copo. Mas não pode! Como é que as pessoas vão beber agora? Mas eu queria beber. Tá filmando orelhada, tomando orelhada aí. Cara, põe na taça, mano. Ai, 20 anos. É 5 e 20. Põe na taça. Cadê? Eu acho que você tá com 2 anos, eu acho. Tomou uma orelhada na live. Mais um pouquinho. E aí, galerinha, tô ao vivo. Eu babei na live. Gostou, filho? Vou tomar muita cachaça agora. Cachaceiro. Matheus, pode parar de quantos? E aí, galerinha do YouTube? Não dá pra ver nada. Não dá pra ver eles te verem aqui. Você vê eles aqui, ó. Oi, Matheus! Feliz ano novo! E aí, galerinha, tô no YouTube, vai fazer a live mesmo. Feliz ano novo, primeiro todo mundo. A Disney, vou puta pra Disney agora. 20 anos é meu agora, não segura eu. 20 anos. Segura eu. Tá pesadinho pra segurar. Tem 20 anos agora, 19. Adeus, 19 anos. Virada de ano é aniversário hoje. Adeus, Adriano. Graças a Deus. Vou tomar uma com a minha sogra agora. Passando o carro. Chamou lá, tá no particular.